Meus amigos, muito bom dia a todos vocês. Saudações rubro-negras a todos. Um belo domingo que eu acredito, que eu torço muito para que termine da forma mais esplêndida possível, ou seja, com uma vitória que é obrigatória do Flamengo sobre o Internacional. O jogo hoje às 16 horas, um jogo que guarda muita expectativa para toda a torcida do Flamengo. Afinal de contas, é a tábua de salvação do Flamengo numa temporada que realmente foi vexatória para todos nós. Entendam exatamente o termo vexatória, porque não é nenhuma hipérbole. Realmente foi vexaminoso o que aconteceu com o Flamengo, com todo esse brilhantismo de elenco, com todo esse investimento que o nosso clube faz para a aquisição de jogadores e o pagamento dos custos dos mesmos. Não podemos de forma alguma entender que possa ser possível um outro resultado que não seja a vitória no jogo de hoje. Como eu falei na live de ontem, se o Flamengo empatar, liga para a funerária e encomenda o caixão para poder deitar na próxima quinta-feira. E se o Flamengo perder, encomenda emergencialmente o caixão para deitar no mesmo dia, porque só a vitória nos interessa. Ontem eu fiquei realmente um pouco mais animado. Aliás, eu estou muito confiante, porque a análise técnica que eu já fiz com vocês sobre a inevitável comparação do nosso elenco com o elenco do Internacional me conduz ao caminho do entendimento que seremos vitoriosos. Mas ontem eu fiquei ainda mais animado quando eu vi o Willian Arão relacionado para o banco de reservas. É sempre uma esperança que nós temos, porque, como eu já disse para vocês, o Arão foi o elemento condutor de uma mudança pela qual o time do Flamengo passou, que tornou o jogo do Flamengo mais fluido na saída de bola. É muito importante que nós tivéssemos realmente resgatado aquele princípio de associação na saída de bola, ou seja, de pé em pé, encontrando os nossos meias, que por conseguinte teriam meios também para poder acionar os nossos brilhantes atacantes. O jogo do Flamengo, como eu falei, estava muito engessado. Portanto, quando eu vi que existe uma mínima possibilidade do Arão jogar, eu sinceramente não acredito, porque é uma fratura no pé. Acredito até que seja temerário, porque a estratégia de jogo nós sabemos qual é. O atleta entra dentro de campo maldosamente, já sabe qual é o pé machucado do jogador. E aí é óbvio, em uma ou outra dividida, em uma ou outra jogada, principalmente tratando-se de um zagueiro, esse jogador, pela via subreptícia, pode tensionar, piorar a situação de dor a qual, indubitavelmente, o Arão, se ingressasse dentro da partida, estaria passando. Então nós sabemos que existe isso. Eu quero falar do caráter de ninguém, mas eu acho realmente temerário apresentar o Arão dentro de campo por isso. Mas fiquei realmente feliz, porque se ele entrar dentro de campo é porque ele vai julgar que não vai sentir tanta dor e, por conseguinte, vai ajudar o Flamengo num problema que, como eu falei, mérito do Rogério Ceni, independente dos erros que teve, mérito realmente do Rogério Ceni em transformar o Arão em zagueiro, a ousadia do Rogério Ceni de bancar o Arão ali, assim como o Diego também na primeira volância. Quero falar sobre isso ainda nesse vídeo, mas mérito dele, coragem dele, e ele conseguiu realmente resgatar o princípio da saída de bola do Flamengo de maneira qualitativa. Isso vai ser muito importante amanhã, porque nós sabemos que o Internacional pode realmente, no início de cada tempo, fazer uma pressão alta no time. Não acredito que fará, mas existe essa possibilidade. Seria ótimo que fizesse o Internacional essa pressão, porque se desorganizaria na medida em que o Flamengo conseguisse encontrar os seus meias entre linhas, ou seja, no espaço entre o meio-campo e a zaga. Seria fundamental que eles fizessem isso, mas não acredito que o Abel, conservador em sistemas defensivos sólidos, o faça. Falei ainda há pouco do Rogério Ceni, ele deu uma entrevista, comentei na live de ontem, que aliás foi muito boa. Eu e o Klein promovemos bons debates, porque os ouvintes do canal promovem boas perguntas, debatem bastante. E o debate de ontem foi realmente muito especial. Dado o momento da live, eu apresentei ali uma reportagem que a minha filha havia me mandado de última hora, ela me ajuda muito no canal.
quando o Rogério Ceni falava sobre o privilégio que é, falava sobre os problemas também, mas sobre o privilégio que é jogar com quatro números 10 no campo. E é verdade, o Flamengo joga ali com o Diego, joga com o Gerson, são dois números 10, realmente tem condições de jogar com a número 10 e os dois da frente, o De Arrascaeta e o Everton Ribeiro. São quatro craques que estão no meio campo do Flamengo como fontes de criatividade para a construção de jogadas perigosas, para que os nossos atacantes, ou eles próprios, acontece por muitas das vezes, concluírem com efetividade para o gol. Então, é realmente um meio campo que, sem sombra de dúvida, é o melhor dos últimos tempos aqui no Brasil e, por conseguinte, por isso anseio tanto que o Arão jogue, porque a bola precisa chegar neles, justamente para quando criarem, encontrarem os nossos atacantes em posições mais privilegiadas, eles também se mexem bastante e o resultado dessa movimentação acaba sendo a oportunidade clara de gol. E é aí é que eu quero pedir concentração aos nossos jogadores, porque se realmente nós aproveitarmos todas as oportunidades de gol que o nosso meio-campo e a movimentação dos nossos atacantes vai criar, indubitavelmente o Flamengo vai sair vencedor até com facilidade, porque, sem sombra de dúvida, o Internacional cria menos do que o Flamengo. Aliás, sem querer desprezar a força do contra-ataque do Inter, que vai jogar querendo punir o Flamengo por algum erro, nós temos aí uma outra discussão que tem aparecido muito nas mídias rubro-negras essa semana sobre a escalação do Diego e do João Gomes. Porque é óbvio que o Internacional vai usar e abusar da estratégia pequena, é verdade, pequena, feia, mas, confesso, ao longo da história, por muitas das vezes, infelizmente eficaz, de promover chuveirinhos na área do Flamengo. Aí brota a seguinte discussão: escala o João Gomes ou escala o Diego para poder travar o meio-campo do Internacional, que, de acordo com o grande par da torcida, estaria o meio campo do Flamengo mais sólido com o João Gomes em função da sua jovialidade, em função da sua energia. Eu também concordo, o Diego, mais velho, luta muito dentro de campo, muito qualitativo. Eu sei que isso gera muita polêmica, tem muitas pessoas que não gostam, mas entre escalar o João Gomes fortalecendo o nosso sistema defensivo e escalando o Diego, o que fortaleceria o nosso intuito ofensivo. Meus amigos, quero lhes dizer, como eu falei no início desse vídeo, o Flamengo amanhã precisa ganhar o jogo. O intuito é ofensivo, porque o Inter realmente vai praticar aquele jogo que nós já conhecemos, com blocos de marcação bastante recuados, e o Flamengo vai precisar de muita experiência, de muita qualidade, para poder se introduzir dentro desses blocos de marcação. O Inter vai jogar todo atrás da linha da bola e o Flamengo não pode perder muito tempo tocando bola em U, ou seja, por fora do bloco de marcação do Internacional. Portanto, a minha opção de opinião foi pela escalação do Diego, sim, porque o Diego vai contribuir mais significativamente para o principal intuito do Flamengo, que é claro, o ataque. Óbvio que, acredito eu, o jogo vai ser muito intenso. O Diego, já desgastado, vai precisar ser substituído ao longo do jogo, não tenho nenhuma dúvida. Espero que numa situação onde o Flamengo já tenha decidido a partida, isso realmente é muito importante, mas a minha opção foi pelo Diego justamente em função das prioridades. Eu acho até que se esse fosse um jogo de mata-mata, o primeiro jogo lá no Beira-Rio, acho até que eu poderia conjecturar talvez a formação de um time que fortalecesse, que privilegiasse mais o nosso sistema defensivo. E aí talvez eu optaria, talvez, porque para mim o Diego também tem muita pegada ali no meio campo, talvez eu optasse pelo João Gomes. Mas como é um jogo de vida ou morte, onde o Flamengo realmente vai ter que ousar, onde o Flamengo vai ter que criar, onde o Flamengo vai ter realmente que vencer obrigatoriamente, eu opto pelo Diego dentro de campo, mais experiente, mais qualitativo, mais perspicaz,
um jogador que, em função da sua experiência, lê melhor o jogo, que pode ocupar e orientar a ocupação de espaços dentro de campo da maneira mais apropriada para que o Flamengo consiga vencer esses sólidos blocos de marcação que historicamente são implementados pelo Abel nos times que até agora dirigiu. O jogo amanhã vai ser catimbado, hoje vai ser catimbado, o jogo hoje vai ser, eu não tenho nenhuma dúvida, muito picotado. É preciso que esse árbitro coíba o antijogo, que vai ser a proposta do Internacional. Quero deixar bem claro para vocês que não é nada contra o Internacional. O companheiro Clay, inclusive, na live de ontem, citou toda a admiração pelo caráter da instituição Internacional desde 87, que nos apoiou significativamente no sentido de não termos que jogar aquele módulo contra o Sport, contra o Guarani, depois que nós nos sagramos campeões da Copa União. De fato, os campeões brasileiros fomos nós. O Internacional esteve, ao contrário do São Paulo, inclusive, ao nosso lado durante todo o tempo. Portanto, o caráter da instituição realmente me faz simpatizar muito com o Inter. Não é nada contra o Inter, é contra o jogo que, nos dias de hoje, o Internacional pratica, cuja estratégia realmente eu não gosto. Então vai ser um jogo muito picotado, o árbitro tem que coibir o antijogo, o árbitro precisa privilegiar o futebol, o árbitro precisa fazer valer, meus amigos, aquilo que de mais importante nós temos no futebol, que é a criatividade, que é o gol, que é o jogo. Não tem público, mas todos aqueles que vão assistir o jogo querem realmente um time, um jogo, uma partida que realmente seja franca pela vitória de ambos os lados. Então, vai ser um jogo difícil, porém, acredito muito que a obrigação de vencer do Flamengo em função dessa comparação de equipes, não de glórias, não estou falando de glórias, estou falando de equipes, deva prevalecer. E que no final do jogo saímos com a vitória, com amplas condições de realizar um belíssimo jogo também contra o São Paulo. Aliás, temos nessa rodada algumas missões, precisamos torcer para que o Santos vença o Fluminense, precisamos torcer para que na segunda-feira o São Paulo consiga vencer o Botafogo lá no Engenhão, para que o São Paulo também chegue contra nós na quinta-feira sem nenhuma missão mais a cumprir, uma vez que o Fluminense ainda ameaça o São Paulo numa vaga direta de grupos na competição da Libertadores do ano de 2021. Portanto, em resumo, não tenho dúvidas, o Flamengo hoje vai vencer em função da sua imensurável superioridade técnica dentro de campo. Quero aqui convidar vocês para o nosso pós-jogo. Vai acabar o jogo 6 horas da tarde, se Deus quiser, com vitória do Flamengo. Vou lá na live do Teco, fico 2 horas e às 8 horas da noite desse domingo tem o nosso pós-jogo no canal Fernando Gil RN, se Deus quiser, muito contente com a vitória e a prevalência do futebol muito bem jogado dentro de campo. Meus amigos, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo com os amigos de vocês nas suas redes sociais, não deixem de dar o like, de interagirem com o canal, para que mais companheiros possam participar dos debates grandiosos com a ajuda de vocês que nós promovemos no canal. Saudações rubro-negras, meus amigos, só a vitória nos interessa e ela virá. Saudações rubro-negras, muito bom domingo a todos.